Olá, seja muito bem-vindo. História do Papa Inocêncio I, em honra e memória. Ó Deus, a minha alma está sedenta e o meu coração anseia por ti como terra seca. Jesus Cristo, com sua paixão, nos livrou do poder do pecado, mas com a Eucaristia, nos livra do poder de pecar. Papa São Inocêncio I foi eleito em 22 de dezembro do ano 401, um dos mais ferrenhos defensores na Igreja Primitiva das prerrogativas da Sé Apostólica, em questão de doutrina e disciplina eclesiástica. Inocêncio I era, na verdade, filho de Anastácio I. É o primeiro caso de um filho suceder o pai no pontificado. Foi durante o seu pontificado que São Jerônimo terminou a revisão da tradução latina da Bíblia, conhecida como Vulgata Latina, no ano 404. Tendeu a unificar a Igreja Ocidental em torno da praxis romana, estabelecendo a observância dos ritos romanos no Ocidente, o catálogo dos livros canônicos e as regras monásticas. Enfrentou a heresia de Pelágio da Britânia, tendo ratificado a condenação deste e de Celestino. Defendeu São João Crisóstomo. Durante seu pontificado, Roma foi saqueada pelos visigodos de Alarico I. Conseguiu que o imperador Flávio Honório proibisse as lutas de gladiadores. Inocêncio I era italiano. Nasceu em Albano, uma província romana do Lácio. Ele foi eleito no ano 401 e governou a Igreja por 16 anos, num período dos mais difíceis para o cristianismo. A sua primeira atividade pastoral foi uma intervenção direta no Oriente, exortando a população de Constantinopla a seguir as orientações de seu bispo, São João Crisóstomo, e assim viver em paz. Mas um dos maiores traumas de seu pontificado foi a invasão e o saque de Roma cometidos pelos bárbaros godos, liderados por Alarico. Roma estava cercada por eles desde o ano 408 e só não tinha sido invadida graças às intervenções do Papa junto a Alarico. Pressionado pelo invasor e tentando salvar a vida dos cidadãos romanos, Inocêncio viajou até a diocese de Ravenna, onde se escondia o imperador Honório. O Papa tentava há muito tempo convencê-lo a negociar e conceder alguns poderes especiais a Alarico. Para evitar o pior, que ele saqueasse a cidade e matasse a população. Não conseguiu e o saque teve início. Foram dias de roubo, devastação e destruição. Os bárbaros respeitaram apenas as igrejas, por causa dos anos de contato e mediação com o Papa Inocêncio I. Mesmo assim, a invasão foi tão terrível que seria comentada e lamentada depois por Santo Agostinho e São Jerônimo. Apesar de enfrentar inúmeras dificuldades, conseguiu manter a disciplina e tomou decisões litúrgicas que perduraram até hoje. Elas se encontram na inúmera correspondência deixada pelo Papa Inocêncio I. Aliás, com essas cartas se formou o primeiro núcleo das coleções canônicas, que faz parte do magistério ordinário dos pontífices, alvo de estudos ainda nos nossos dias. Também foi ele que estabeleceu
a uniformidade que as várias igrejas devem ter com a doutrina apostólica romana. Além disso, estratificou em forma e conteúdo a doutrina dos sacramentos da penitência, da unção dos enfermos, do batismo e do casamento. Durante o seu pontificado, difundia-se a heresia pelagiana, condenada no ano 416 pelos concílios regionais de Mileve e de Catargo, convocados por iniciativa de Santo Agostinho e com aprovação do Papa Inocêncio I, que formalmente sentenciou Pelágio e seu discípulo Celestio. O Papa Inocêncio I faleceu no dia 28 de julho de 417, sendo sepultado no cemitério de Ponciano, na Via Portuense, em Roma. Espero ter contribuído para o conhecimento dos leitores. Compartilhe nossos vídeos. Muito obrigada por assistir. Que Deus abençoe e até a próxima.